Desculpem lá os movimentos da câmara, tive aqui a pôr os óculos de sol. Continuando. Tão linda. Olá. Ó, linda. Vem cá. Prenhuda. Ó, coisa mais linda. É tão gira. Tá prenhuda. Tão gira. Espero que a gravação já fique boa. Se não ficar, oh, paciência. Agora se ficar, excelente. Né, pessoal? Visualizadores no Facebook, YouTube e outras. Gostarem, epá, deixem nos comentários. Digam lá o que é que vocês gostavam de ver diferente. E eu farei o meu melhor. Todos os meus vídeos recentemente têm sido todos em português de Portugal, muito poucos em inglês, muito poucos mesmo. Apenas tradução de texto, não de áudio. E assim tem sido. Por falta de paciência, por vezes. Tem sido tudo em PTPT e não em inglês. É aí, graças.
Enfim.